Meu pai me falou de lugares como este. Não deixa de ter um certo charme. Eu vou pegar você. Quero duas cervejas. É americano? Então... Você é louco de vir aqui? Só sei. Meu Deus, é só virar as costas e você já agarra alguém. Quem é este americano? Ele, meu marido. Não me gusta americano. Amigo, não estamos procurando problemas. A quem procura? Sua madre? Você é muito bonita. Vou te levar para a cozinha e dançar com você de todas as maneiras. Quando terminar, vou dar você para meu amigo. Acho que não vai querer fazer isso. Ele tem um ponto fraco. Vamos ver se ele gosta. Eu quero ver o grande machão. Vamos ver se é valente. Você está bem? Ei, tem mãos fortes, rapaz. Não, era a minha única chance de viver e não sabia o que fazer. Cara, ele é mesmo assustador.